quê? Você sabe por quê? Que essa é a melhor rodada? Eu tô tão feliz, hoje é dia de alegria. Hoje eu trouxe, sabe quem aqui? Armando Ninja. Armando Ninja hoje vai apresentar o programa. Ela tá maravilhosa. Senta aqui, Armando Ninja. Vem, mas vem pra cá, vem pra cá. San Antonio Spurs, San Antonio Spurs, olê, olá, o San Antonio. Olá, como está? Já estou aqui, querendo te... Obrigado, obrigado, canal Chua. Essa é pra vocês que perderam o gameplay, olha só. Vai ficar bonito hoje, tá parecendo as meninas do Fantástico. Caminho medíocre, cara, medíocre. Muito obrigado, Cleveland, por perder essa porcaria pro time do San Antonio. Ai, essa rodada foi maravilhosa. Vamos falar o que aconteceu essa semana? Não aconteceu nada. Essa semana? Não aconteceu nada, não teve NBA. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar. A beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei. A vida podia ser bem melhor e será. Mas quando... isso não impede que repita. É bonita, é bonita e é bonita. Tá de sacanagem, um malandro periculoso. Um cara do basquete volta que passa esse papelão. Ora, San Antonio Spurs contra Detroit do Pistão. Rapaziada, o time do Detroit que tá vindo muito bem, mas como a gente conhece, ninguém é páreo pro San Antonio. Que tocaço do Simmons. Olha lá, deu um tapa na cara do otário. Olha só. Toma, Benz. Isso, meu chapa. O Simmons que apareceu esse ano tem dado umas enterradas fenomenais e concluiu isso com esse toco espetacular. Esse jogo. San Antonio, que é o time que cada dia que passa eu odeio mais. Só que esses caras estão ganhando tudo, estão no topo da tabela. Ganharam de 10 pontos. Ganharam de 10 pontos, foram lá pra Detroit e não deram chance pra ninguém. Vamos lá. Aí o que aconteceu? O Chiquitito Curry tomou duas essa semana. O Chiquitito. Tomou. A primeira foi em cima dos meninos dos Nuggets aqui, o Denver do Nuggets. Vamos lá, eu avisei vocês que quando passa o boi, passa a boiada. E tá aí, olha lá. Olha, nossa, olha esse topo do Flamengo. O Manimal é muito sanguinário, não perdoa. Desce Harrison Barnes, desce de novo. Que tocaço do Manimal, ele que é um animal de verdade. E deu ao Golden State Warriors sua terceira derrota. Depois, perdeu de novo. Como é bom falar isso. Perdeu bonito. Esse jogo ainda no finalzinho, o Klay Thompson quase conseguiu acertar uma cesta de três e não conseguiu. Manda bora. Ainda bem que o quase não joga. Vamos lá, quase cacete, tomar um couro, vamos lá. A gente, esse joguinho aqui, eu quero falar que esse joguinho que fez essa face, o senhor fica muito tá, bonito. Mas vamos lá pro jogo. Primeiro a gente vai falar desse finalzinho aqui, ó. Detroit dos Pistão contra o Memphis, o final do jogo. Você está indo numa ordem muito bonita. Então vamos lá, finalzinho de jogo, e ele, Mario Chalmers, tinha outras intenções. Olha lá, que coisa maravilhosa. Ele perde a bola, ele faz um arremesso ninja e ganha o jogo. Detroit sai com uma derrota maravilhosa de Memphis. Olha a alegria, olha lá, ele perde a bola, ele recupera. Isso, isso, só na munhequinha. Que beleza, Mario Chalmers. Essa foi fenomenal, saiu de Miami pra brilhar no Memphis. Mario Chalmers dá vitória pro Memphis. E vamos nessa. Agora a gente vai falar do poderosíssimo Cleveland jogando contra o poderosíssimo San Antonio. Esse jogo maravilhoso. Pode comentar, fala o que quiser desse jogo. Que esse jogo pra mim foi o melhor da rodada. Esse jogo foi de sacanagem, meu. Cleveland fez uma partida sensacional por 3 quartos. LeBron James começou o jogo muito agressivo. Tava metendo bola de tudo que é lugar. Kyrie Irving jogando muito bem. Aí o Della Vedova com o Tristan Thompson. Que cara ninja. Essa dobradinha aí da ponte aérea é complicado de parar. Olha lá ele. Olha lá de canhotinha. Muito bem, LeBron. E por 3 quartos o meu Cleveland estava na frente. Até começar o último quarto. E os meninos resolverem não jogar mais, infelizmente. Ficamos quase 6 minutos sem fazer uma cesta. E o San Antonio, você não pode brincar quando esse time tá na quadra. E olha ele aí. Kyrie Irving, o Drew voltou. Ele que tá sensacional. Agora ninguém tá conseguindo marcar. E agora, o que você quer? Eu quero mostrar esse lance. Eu quero mostrar esse lance. Olha só esse lance. Lá vem Kyrie Irving.
que beleza! Cadê LeBron? Cadê o Irving? Olha lá, Kevin Love e Tim Duncan. Tchau! Meu Deus! Olha só que cortinho bonito. Você me paga, Carol. Você me paga. Foi você que me deixou assim. Agora o lancezinho no final do Anthony Davis. Mais um jogo decidido nos últimos segundos. O New Orleans Pelicans teve um lance fenomenal, porque é assim que se ganha uma partida. Anthony Davis, esse moleque é sensacional. Recebeu o passe do Holloway, finaliza na ponte aérea e despacha o Charlotte. Despacha. Você tá cruel na língua. Tá cruel. E despacha o time do Charlotte Hornets com essa ponte aérea sensacional. É assim que se ganha o jogo, rapaziada. Anthony Davis, ele que é um animal também. Olha, agora meu garoto. Ele me dá orgulho de saber que ele é o armador do meu time. Opa, opa. Onde vai você, Barkley? Ele, Kyrie Irving tá de volta. O cara mais habilidoso da NBA. Isso mesmo. Ele e Stephen Curry. Ninguém bate bola igual esses dois. E ele é sensacional. Olha a ginga, olha isso, olha lá o menino indo pra cima. O Barba veio, esse jogo terminou 91 a 77 pro Cleveland. O Cleveland agora embalou, né? E hoje temos Cleveland e Golden State, hein? Cleveland e Golden State. Agora, nós temos agora? A gente vai falar do jogo do Golden State. Vamos lá. Momento triste. Manda, momento triste, caramba, esse é o melhor momento desse programa agora. Vamos lá, vamos lá, duas derrotas seguidas pra esse time. Que maravilha! Ah, é fenomenal! Esse jogo que também teve um duelo muito importante entre Damon Green e André Drummond. Foi. O negócio, o bicho pegou. Olha essa isso. Bola no meio da quadra. Metendo a bola do pé! Do pé do Pistons no meio da quadra. Que é isso? Stephen Curry continua detonando. Fez 38 pontos nesse jogo. Esse moleque tá endiabrado. Mas o time do Detroit, eu alertei vocês que esse time ia dar problema. E agora com a volta do Brandon Jennings, tá completo. Reggie Jackson, Brandon Jennings, KCP, esses caras estão jogando muito. Olha o Jennings falando nele, tá vendo? Não pode falar desse menino que ele aparece. E o Curry? Curry sempre causando. Que é isso? A bola escapa da mão. Ele joga pra cima. Olha, dando bicuda no cara no chão. Chutou o cara. Nossa, ele tá picando todo mundo. Tá pedindo falta, ele não deu falta. Olha lá, que foi isso? Nossa. Não foi absurdo. Ah, ó, ficou. Ele se desestabilizou já. Ele tá desestabilizado. Ele tá. Marcus Morris, a treta, que é isso? A treta. Todo mundo. Ah. Tá todo mundo bravo. Toma, Daniel Green. Ele que joga demais. E aí, Reggie Jackson. Esse menino é fenomenal. Tá tendo, acho que, o melhor ano dele na NBA, viu? Eu não vejo ele jogar bola assim faz tempo. E a homenagem, mais do que merecida pra esse ídolo, Ben Wallace. Ele que é lá de Ohio. Ele que fez faculdade ali, em Tri-City. Isso, lá em Cleveland. Ben Wallace, olha aí. Merecido número 3. Ele que foi campeão com o Detroit Pistons, com Richard Hamilton, que a gente viu ali. Rashid Wallace, Chelsea Billups. Aquele timaço sensacional em 2004. E daí, de volta pro jogo, que eu adoro esse jogo. Tomou só 20 o Golden State. É disso que eu tô falando. Mas o Curry, como sempre, fez o seu papel. E aí, cadê? Será que vai mostrar aquela briga do Draymond Green? Vai, vai. Vamos assistir. Vai lá, vai, vai, vai. Começou. Começou. É disso que eu tô falando. Aí é briga de gente grande, rapaziada. Aí é melhor você não entrar no meio, não. É Andre Drummond. Olha lá, Draymond Green. É, isso aí sai faísca. Como é que pode? Olha lá, ele já tinha tomado uma técnica, estavam de olho nele. E aí depois, nada como o basquete, viu? Pra você poder dar o troco na mesma moeda. Andre Drummond, esse cara é um animal. Olha lá, o Luke Walton tá perdendo a linha. Eles estão desestabilizados. Eu conheço. Ah, e aí eu mando a bola. Ah, ah, ah. Opa! Ei. Que tocaço do Draymond Green. Que tocaço. Oh, oh, oh. É disso que eu tô falando. É treta! É, só que aí, ó o Draymond Green, é isso, vai Drummond, isso, põe na cara põe na cara dele, isso, basquete é fenomenal, é o esporte coletivo mais individual do mundo, e olha, desce Draymond Green, desce garoto, olha lá o Drummond, meu Deus do céu, toma, que duelo, vem o Wallace tá no meio, Detroit Pistons, 20 pontos pra cima do Golden State Warriors. Agora nós temos James Harden contra o Lakers. Ele fez 31 pontos em 3 quartos. Coloca ele aí. O Barba resolveu pegar fogo agora. Ele que é muito habilidoso, mete pouca bola. Tá aí 31 pontos em 3 quartos contra o Lakers. O Houston massacrou. Não teve o que fazer. Opa!
Opa, Clarkson! Isso! Isso! Você viu a tremidinha na frente do defensor? Isso, ó. Olha lá, parece que ele tá com o impacto, tá tremendo. Ele tá vindo, não sei se é medo, mas não é. Aí o Barba, ele tá comendo a bola, meu. Eu sou muito fã do basquete desse rapaz. É um estilo que eu nunca vi antes. Nunca vi um cara com o estilo do James Harden que joga muito estilo a bola. Que não passa a bola. A canhotinha. Ah, isso. Estilo que não passa a bola. Mas ele pode arremessar tudo. Ele pode. Deve. Ele que joga muita bola. Gatilhaço essa canhota aí. Vai fazer muita cesta ainda na NBA. E tá aí o Houston, que o meu poderoso Cleveland despachou. Esse já jogo despachou. Terminou 17 pontos pro Houston. 17 pontos pro Houston. A situação do Lakers não melhora. O Byron Scott, eu tô pegando uma raiva desse cara que ele não coloca o Marcelinho Huertas pra jogar. Não coloca, tá difícil. Me revolta, tá revolta. Põe esse jogo e aí. E teve esse lance do Indiana Pacers contra o Denver. Esse lance eu nunca tinha visto. Eu nunca tinha visto esse giro. Nunca tinha visto esse giro. Isso aí eu faço toda hora. Isso aí é a minha jogada padrão. Essa é que eu fazia muito nesses tempos. Você fazia muito? Muito. Essa bola do Will Barton. Toma esse giro com o reverse finalizando com a direita. Que coisa linda. Jogar. Linda bola do Will Barton. O Denver. Ah, poderoso Denver. Você que despachou o nosso Golden State. E quem? Quanto que foi esse jogo aí, Bruno? 126 a 129 para Denver. Denver. Começaram a jogar bola. E vamos ver o que esse time vai aprontar. Não acredito que vá para os playoffs, mas... Nunca se sabe. Agora nós temos o lance da semana e o jogador da semana. O lance dessa semana... Ele merece o chuazito de ouro. Vai ganhar! Dele, olha só o que ele fez. Põe a bola pra esse ele, menino tem pouca altura. É isso? Mas calma aí, o que é esse lance? É o lance do Spurs. Ah, você me enganou, olha. Toma essa na lata. Meu Deus do céu, uma fungada no cangote. Toma, fiche. 2,30 metros de altura. Nossa senhora. Ainda deu uma cafungada lá, ó. Olha lá. Pegou na cintura do Moreno e deu uma cafungada. Olha lá, ele tá pendurado no aro sem pular. Olha lá. Meu Deus do céu. Que dunk que o Jeremy Evans tomou. Que cara sanguinário que é esse gigantão. E o jogador da semana, aquele que merece o chuazito. Cara, que isso? Para de fazer essa coisa aí, meu. Olha o que você causou, Gabriela. O chuazito de ouro. Você tá acabando com o basquete com esse chuazito assim. Menino do Chicago Bulls. Jimmy Butler. Quantos pontos ele fez esse jogo? Jimmy Butler fez seu career high. O garotinho meteu só 53 pontos. O que foi mais impressionante desse jogo é porque eles estavam perdendo de 24 pontos de diferença. E o Jimmy Butler acabou com o jogo, levou pra prorrogação e meteu 53 pontos pra acabar com o Philadelphia. Em Philadelphia, o Smith também jogou muita bola. Esse moleque, eu não conhecia ele ainda do time do Philadelphia, mas a noite era de Jimmy Butler. Ele fez 40 pontos em um tempo já esse ano, quebrou o recorde do Michael Jordan, meteu 53 agora e tá provando pra todo mundo que ele quer vir pro Rio de Janeiro em 2016, hein? Ele quer vir pro Rio de Janeiro. Ele que tá no time na seleção americana. Ele tá jogando muita bola e vai ser All-Star de novo esse ano. Jimmy Butler é um cara que eu tô cada vez mais fã do jogo dele. Vocês estão vendo ele aí, ele destruindo a defesa do Philadelphia. Step back, é infiltração, é ponte aérea, é arremesso. Esse moleque é completo. 53 pontos? 53 pontos. Já conseguiu fazer isso em toda a sua carreira? Minha carreira? 53 pontos é sacanagem, eu precisava de pelo menos uns 5 jogos pra fazer isso. Vamos falar agora como é que tá a tabela? Vamos, como é que tá a classificação? Eu te dou as honras. Isso, como sempre, por favor, presta muita atenção, porque você vai se acostumar com isso. Como sempre, querido Aero Leste, poderosíssimo Cleveland Cavaliers está no topo da tabela, é o número 1 e já está na final da NBA. Segundo lugar nós temos Toronto Raptors. Quem agora veio pro Toronto Raptors? Que agora saiu da D-League. Ah, mas é o meu garoto, Bruno Caboclo, que tá de volta. É muito bom ver você na quadra com os peixes grandes. O Chicago tá subindo agora, tá em terceiro lugar. O Atlanta Hawks tá em quarto lugar. Peterzinho. Também temos o Miami Heat, que vem jogando muito bem. Tá em quinto lugar. O Detroit. Detroit de Brandon Jennings, Detroit de Reggie Jackson, Andre Drummond e Detroit de 20 pontos no Golden State. É isso aí. Sexto lugar, sétimo Indiana Pacers. Em oitavo, o Boston Celtics. Vamos lá. Conferência do Oeste. Em primeiro lugar, Golden State. Só que o San Antonio tá na cacunda deles. O menininho. O menino Curry. O menino. Que caô, o cacete.
San Antonio tá na bota, viu? Tá. Duas derrotinhas. Fique esperto. San Antonio tá na bota. State, San Antonio em segundo lugar. Oklahoma City Thunder tá em terceiro. Westbrook bota LA, barata. LA Clippers em quarto. O Memphis Grizzlies está em quinto lugar com aquela bola fantástica do Mario Chalmers. Sexto lugar está o Dallas. Em sétimo nós temos o Houston. Em oitavo, você, Raulzinho. Utah Jazz está em oitavo. Então, amigão. Raulzito! Raulzito é ninja demais. Temos um jogo muito importante acontecendo hoje. Golden State vai fazer uma visitinha em Cleveland. Eu gosto de pegar... Ah, mas Saranduba de Cleveland, gosta mesmo. Porque agora é na nossa casa. É agora que eu quero ver. E vamos fazer uma aposta aqui. Eu aposto com você. Não, acho que a gente aposta. Eu sou Cleveland, você é Golden State. O que você tá pensando? O que a gente vai apostar? O ganhador vai celebrar. O perdedor vai ter que ficar cheirando o chulé do cara a cada 30 segundos. Não, a cada 30 segundos não, porque é agressivo. Tem que amarrar meia na... Eu acho que tem que amarrar... Dá uma tragada, mano. Uma só, uma inalada forte no final. Uma tragada no chulé do malandro mesmo. Nervosa, aquela que o cara... Nervosa, nervosa. Se prepara que eu já vou andar sem meia a semana inteira. Só reforçando pra galera que não sabe, a gente grava o Rodada NBA na segunda-feira. Então hoje é o dia do jogo. Provavelmente quinta-feira a gente já vai saber quem ganhou. Vocês vão assistir, vai ver que a gente já ganhou. O Golden State já ganhou. Ele vai cheirar os patins de todo mundo. Porque o menino Curry, ele não vai parar ali de dançar. Canal Chua, Basquetebol Ninja é aqui. Não deixa de se inscrever no canal. Garoto, deixa seu like, compartilha pra todo mundo. Porque aqui é basquete de verdade. E é isso aí. É isso aí, acabou. E nós vamos parar porque nós temos um jogo pra assistir. Tenho que me concentrar e meu Cleveland vai ganhar. Agora, pelo amor de Deus, alguém tira essa maquiagem da minha